Você já pensou em sorrir um pouco, talvez? Você já pensou em parar de me encher o saco, talvez? Talvez você poderia ser mais gentil, né? Véi, sai daqui. Antes que eu enfiar a mão nessa cara sua. Você podia parar de ficar de mau humor. Eu já falei pra Ai! parar de me encher o saco.